pessoal, bom dia! E aí, como vocês estão? Aqui nós estamos bem, graças a Deus. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. Gente, vocês viram aí, né? Graças a Deus, meu pai conseguiu triturar o capiaçu, né? Pra poder tratar das vacas. Já tô indo lá pro curral mostrar pra vocês. E essa noite, gente, graças a Deus, Deus mandou mais uma chuva pra nós. O tempo já tava bem seco de novo, né? O ar tava até seco, né, gente? Mas graças a Deus chegou uma chuvinha. E aí, Aline, vai saber, né? Ser eu, Aline? Não, não, gente. Um vídeo bacana hoje pra vocês. E tem novidade, viu, gente? Novidade. Como vocês. É que vocês estão aí? Aqui estamos bem, graças a Deus. Tô muito feliz, né? E espero vocês gostem do vídeo, né? Muito feliz aqui por estar compartilhando aqui nesse momento com vocês. Acompanha aí, gente, vai ser um vídeo bacana. Novidade chegando. E tô muito feliz. Não tem nem explicação, né, Aline? Não tem explicação. E obrigada a todos vocês, gente, por tudo, por tudo, por todos, né? É isso aí. Já deixa aquele like abençoado. Like compartilha aí, esse vídeo. Se inscreve se você for por aqui. Sejam muito bem-vindos. Tá bom? Então bora lá pro vídeo, gente. Isso aí, gente. Eu vou lá pro curral ajudar meu pai a levar o saco, né? De capiaçu que ele triturou. Moeu lá, né? E vamos tá colocando pras vacas comer agora. Isso aí, gente. E aí, pessoal, bom dia. Tudo bom? E nós também, graças a Deus. Que nós estamos aqui colocando o capiaçu triturado, né? O corpo pras vacas. Vocês viram aí, né? Nós moendo ele, né? É, né? Agora nós. A gente moeu, triturou ele, né? E agora estamos aqui colocando no coxo para as vacas comer. Papá. É os coxos que a gente montou aquela vez. Finalmente, né, gente? Agora nós vamos tratar nos coxos. Graças a Deus, né? Graças ao nosso Deus. A gente está aqui agora. Desfrutando daquilo que a gente lutamos há uns tempos atrás, né? Pra quem? O capiaçu, né? Na luta. E nós gravamos tudo, né? Plantando. Da planta, a buscada, adubando, né, Aline? É. Da buscada dele até. Até agora na colheita. Na batata, né? Ele não tá no ponto, porque precisava da irrigação boa. Né? De irrigar, mas tá bom. Não é reclamando, não. Graças a Deus. Adeus, né? E ele já dá para tratar da vaca. A proteína dele tá, a vitamina tá boa, desse tamanho que tá, né? Colocando aqui, viu? Até vou dividir um pouquinho desse aqui lá pro final, porque tem uns aqui que ficou pouco. Aí eu vou agora colocar a ração, dá só um mexidinho aqui, um misturadinho pouco, né? Para essa gente não. Vou jogar esse saco pra lá. E ela já tá ali, ó. Ah? E ela já tá comendo. Ah, essa tá querendo se alimentar. Ei, pessoal, bom dia. Boa criança da vaca? É, o Zaquinha tá feliz ali, né? Tá. Eu coloquei essa arama aqui, pessoal, ó. Sarama aqui é para elas não ficar fazendo assim, senão elas vai fuçando e jogando para fora o capiaçu, né? Colocar essa sua ração e para elas também não pular também, entendeu? Fica esfregando um pouquinho na cabeça delas, mas evita elas cair aqui, machucar ou quebrar alguma coisa aqui, machucar. Elas tá aqui papando agora. Você está vendo que tá ficando muito grosso, né, gente? Eu vou ter que tirar as facas do triturador. E afiar elas, porque tá ficando muito grosso. O certo era pôr ureia, a gente não tem ureia agora. Tem que comprar uma ureia também, pra colocar pra ajudar na digestão, porque tá muito grosso. A garota tá brava. Tá nervosa. Oh. Eu vou ter que organizar um bebedouro também, porque peço tomar água. Porque já vai comendo e bebendo água, né? É, aqui não tem ainda, leite, né? Não pode ficar sem água. Só no pasto delas ali, né, que tem. É, só aqui no quarto dele, só na manga aqui de onde trata, que tá sem, mas eu vou providenciar. Providenciar agora e a gente vai organizar a água já, né? Pra passar. Eu vou organizar a água e também vou ter que moer o milho também, né?
Vamos moer o milho pra pôr na ração, né? Desculpa aí, pessoal, conversando e andar, né? Aí a gente vai moer o milho também, o milho, o sorgo. O que a gente vai moer hoje? Pra ajudar com a ração, né? Põe a ração, diminui a ração e põe um pouquinho de milho. O campeão, vamos ver o costume dessa, né? Adaptação, no começo assim, ela vai dar uma estranhada. Mas, bora lá, né? Vamos que vamos. Vamos lá pra gente organizar a água dessa, fazer beber água, né, Lin? É. Que vaca de leite não pode ficar sem água, pessoal. Não pode. Dando uma lavadinha no bebedouro aqui, né? Esse bebedouro nosso aqui é uma caixa d'água. Vai, Lin, tampa de novo aqui. Nós vamos colocar aqui debaixo da cerca. Depois a gente vai agilizando aqui uma posição. Pegar um pau, colocar de lá, que ela tá torta pra lá, né? Colocar um pau aqui na parte de lá. Eu vou colocar aqui, que já vai cair, né? Já que já bebeu uma aguinha. Tava suja, né, Lin? Tava. Ali uma lavada nela. Uma lavadinha nela e agora eu vou passar um pau aqui. Vamos colocar de lá, pra ela ficar mais retinha, alinhada, pra não derramar. E tem vaca comendo ainda. A gente coloca uma boia. Vai colocar uma boia, né? É, tem que puxar aberto, né? Ela pode ir lá. Aí puxou a mangueira pra cá, ó. Colocou um T lá na frente. Colocou um T, vai usar a torneira, né? É a torneira. Torneira lá e equipar a cor. Depois a gente organiza essa mangueira também aqui. É porque eu tô com pressa, gente. Tem muita coisa de fazer hoje. A surpresa pra vocês chegando aí, né? Você falou preso, Lenda? Ainda não. Falei que é novidade então, só. Ainda até continua surpresa, então. Uma novidade. Chegando aí, se Deus quiser. É. Aí, vocês vão ver aí mais pro final do vídeo. Vai organizar a água aqui. Eu vou colocar esse pau ali, gente. Calma aí só um pouquinho. Vou dar um runier aqui. Peraí, né? Pega esse aqui, mais grosso. Traz essa aí, que já vai precisar, né? Colocar esse pedaço dessa bigota por baixo pra dar uma alinhada, sabe? Pra não derramar. Não fica torto com nada. Eu vou levantar, né? Vou levantar, ela você põe assim, tá? E pessoal, nós pôs uma bigota lá, uma tábua de cá, alinhou. Agora é água pra essa, né? É. Ou seja, aqui tá meio velhinho, né? Com o tempo a gente organiza ela. E bora que bora. Vamos que vamos. Puxa esses colchetes aqui que você vai fazer arte. Tudo com a pancinha cheia, né? Vamos amarrar aquela ponta, aquela mangueira lá. Um arame aqui. Um arame velho aqui. Vou agilizar um pedaço aqui. Meu alicate, gente. Olha que beleza. Esse aí é o bruto. Esse aqui é bom, hein? Vou amarrar essa mangueira que nasce de rubro. Vou invocar aqui o gol. Pega aqui o pedaço, não fala não, mano. Vou amarrar ela no laranja. Só pra ela não tirar ela. Não tem perigo de cair pro chão, né? Graças a Deus. Tenho que agradecer muito a Deus. Agradecer ao pessoal, né? A todos vocês do canal que dá essa força pra gente. A gente tá animado, né? Porque a gente precisa de ter pessoas para dar ânimo pra gente, né? O ânimo vem de Deus, né, pra gente. Mas a gente precisa de pessoas dando palavras positivas, né? Ânimo pra gente, né? A gente animar para prosseguir, caminhar, porque não é fácil, né? Não é fácil para nós, para todos, né? Não é só para nós não, para todo mundo. Coisa não anda fácil, não estou reclamando. A gente plantou capiaçu, está triturando, compramos um triturador, montamos a mesa, está triturando. E agora a gente vai economizar pasto. Vamos falar assim, que o gado vai ficar aqui no coxo comendo até a hora que elas comer tudo. A hora que elas comer tudo, a gente solta para o pasto. Aí eu quero piquetar os pastos, né, para poder dar o descanso certinho. Isso é com tempo também, devagarzinho a gente vai fazendo. É, até o triturador uma vez você mostrando o vídeo aqui. Isso, no canal. Comprou, né? Faz tempo. Muito tempo você está acompanhando a gente aí. Vocês
viu, que faz muito tempo que a gente comprou. Agora que a gente conseguiu montar, né, graças a Deus e a Monte que deu essa força pra gente, né, deu essa força pra gente tá terminando, fazendo o término ali. Ainda falta acabar de chegar mais perto, eu quero comprar uns fios, mas acabar de chegar mais perto ali pra poder, né, que ali ele não pode ficar naquele lugar. Quero filtramento mesmo, fazer uma casinha, tem umas telhas lá, fazer uma casinha aqui pra ficar guardadinho pra não molhar, né, gente? Lá eu tampo com a lona, mas o certo mesmo é uma casinha. Eu vou fazer, né? Deixa eu pegar essa madeira aqui, fazer lá uma casinha bem simplesinha, mas pra mim pôr o triturador lá dentro, a gente tá moendo a cana, gente. Pisando um pouco da vaca. Mas faz parte. Ele trabalha na fazenda, não pisar na merda da vaca, não é normal. Ei, gente, o pessoal hoje tá animado, hein? Olha ali. Ó, minha mãe chamando vocês pra carpir. O meu pai, o Ronhar, tá ali triturando milho pras vacas. Agora, gente, eu vou colher aqui jurubeba. Tá passando da hora já de colher. O Paulinho tá aqui brincando, ó. Tá brincando com seus brinquedinhos? Tá. Nossa, que beleza, hein? Eu colocando o meu bodinho. É no seu baldinho? É. Dá oi pro pessoal. Dá oi. Oi, pessoal. Eu tô cavando um buraco. Ah, você tá cavando o buraco? Cadê a outra pá, a maior? Não tá aí, né? Tem que pegar, deve estar lá dentro. Gente, eu já comecei a colher aqui, ó, as jurubeba. Aí eu já vou terminar aqui de colher, mostrar pra vocês aqui, ó. Pra quem não conhece a jurubeba, a gente gosta de fazer ela curtida, né, no limão, igual a pimenta. É, meu bem, curtida. É ardida? Não, ela é amarga. Amarga. O Paulinho tá perguntando se é ardida. Ah, mas, gente, tem gente também que gosta de fazer no meio da comida. Nós já prefere fazer ela curtida no limão. Já até tem umas aqui, ó, secando já, passando a hora já de colher. Olha aqui, faz dó. Aí eu vou colher aqui agora, ó, é muito gostoso, gente, parece com jiló, é bem parecido com jiló, é amargo. É amargo? É amargo, Paulinho. É amargo. Aí eu vou colher aqui, ó, o tanto que tem. Aí tem umas pimentas ali também, pra mim curtir, que eu vou mostrar pra vocês, tá? Vocês estavam pedindo aí pra gente mostrar como que a gente curte a jurubeba, como que a gente também curte as pimentas. Né, ontem eu colhi umas pimentas maduras, eu vou estar mostrando pra vocês aí, tá? Ó, o tempinho, gente, que bonito. Parece que vai chover mais, ó. Ó, nós estamos dando uma limpada aqui, tirando as mandiocas, dando uma capinada aqui. A gente não tinha capinado ainda por causa do vento. Tava muita poeira. A Adriana falou, ah, amor, deixa quieto. Não capina não, por causa da poeira vai na casa, né? Nós vamos carpir hoje aqui. Um pedaço, né? Não capinou tudo ainda. Com a mandioca, um pouco da mandioca. Limpando aqui, né? Ó. Pouco a pouco, gente, chuviscou já hoje. Pega a enxada pra mim, né? Dá uma chuvisqueirinha, né, essa noite. Gente, tem uma notícia muito, muito boa pra vocês. Calma aí, calma aí. Amor, pode falar. Não pode falar assim. Gente, vamos construir. Isso, Aline? É. Que amor. Finalmente, né? Gente. Não, gente, e olha só, tá chegando, o rapaz chegando já com os materiais já. E vou mostrar pra vocês, tá bom? Gente, tô cheio de arrepiar, dando de emoção. Vai colocar aqui, né? As coisas. As coisas, vou colocar aqui, vou mostrar pra vocês. Tá chegando lá, graças a Deus. Não dá pra ver ainda, né? Chegando. Não, mas vou mostrar pra vocês, gente. Caminhão lá. Muita emoção, né? Nossa, Deus. Não dá nem conta de falar direito, né, mãe? Isso, gente.
E mais agradecer a Deus. E vocês aí do outro lado estão torcendo por nós. Obrigar a todos vocês pelo carinho, né? Pelo carinho e pelas orações aí, pela torcida sempre, tá? Nos ajudando em palavras bonitas, que vai dar certo fazer a casa, gente. Olha só. Que lindo, tô até arrepiada. De emoção, gente. Nossa, não vejo a hora já de começar. Nossa, erguer a casa, Deus. Vai ser lindo demais. E vamos muito gravar feliz. tudo pra vocês aí, gente. O espaço aqui tá limpinho já, ó. Já pra colocar as placas de muro aqui, né? Tá pondo fogo aqui, né? Pra queimar o mar. É. E tá chegando lá, ó. Trouxe as manilhas ali da cisterna também. É. E não trouxe tudo. As materiais não trouxe tudo hoje. Eu trouxe só um pouco hoje, porque não cabe no caminhão. E é muito pesado também, né? É isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. Já deixa aquele like. Bora lá, que eu vou mostrar tudo pra vocês. Ó, pessoal, já tá entrando aqui pra descarregar. Que maravilha. É sua casa, Paulinho? É sua casa? Chegando? É a sua casinha? Hã? Vai construir? Sim. Vai? Oh, que legal! Hã? Pisa meu pé. Pisa em seu pé? Pisa não. O caminhão pisa em seu pé, não. As placas estão aqui. Essa manilha aqui é da cisterna. Mandou três. O Rony pediu pra fazer três. Todas aqui. E só as placas, né? E só as placas, Rosa? Não, é o Stay. O Stay também tá aí? O Stay tá aqui também. Eu vou firmar aqui. Pra ver se me escorre de lá. É mais liso, né? Cuidado, não vai dar uma vez do seu lado aí. Aqui já tá o Stay. Os Stay tá aqui, ó. Não tá ali, tio. Pronto pra descer. Levanta lá. Levanta, por favor. Pega mais um meio aqui, porque isso aqui é mais pra ele, sabe? Aqui tá o segundo de caixinha, né? Tá. Do jeito que é melhor, lá. Do jeito que é melhor? Pior. O que é que traz? Eu pego aqui e você entrega pro meu menino. É. Agora é só imaginar ela em pé. E pesa, hein? Olha a botina sua que é lisa, Ronier. Esteja. Carregaram já. Sem instrução não vai, não. Que atola, cai, quebra. Terminou agora. Tudo no chão. Olha só. 70 e quantos placas aqui? 76. 76. Agora vai fechar. Tá aqui, pessoal, o começo, né? Os materiais, tá aqui o começo. Tem mais, tá faltando mais. Mais uma viagem ele traz, né? Mas e... Creio que vai dar tudo certo, né, gente? E... Tá aqui, né, Aline? Já é o começo, né? Já é o começo, o início. Já é o início. Início de um sonho, né? Início de um sonho. Olha que lindo vai ficar, vai. Vai ser mais ou menos aqui, gente, ó. Mais pra cima, Aline. Mais pra cima? Sim. Ali assim, né? Pra baixo quero plantar a horta. É a horta. O galinheiro também. Vou mudar de lugar. É, não
sei se eu ganhei ele, mas a horta eu quero trazer pra cá. É, tem que ser mais perto, porque lá na frente a horta vai ficar muito longe. Tem coisa, o emenda o galinheiro com a horta, né? A horta, igual é lá, né? E o chiqueiro muda de lugar, né? É, o chiqueiro não vai ficar ali, gente. Por conta do mau cheiro, né, gente? É, aquela casinha ali vai ficar lá na frente, lá né? No final do lado do mangueiro. Meu pai vai tentar colocar lá na frente, no mangueiro, pra ter uma sombra pra eles, né? Um lugarzinho pra eles esconder da chuva, do sol, né? Isso aí. Mas e aí, amor? Será que mais quantos meses vai dar pra montar? Não, meu. Rapaz, o pai falou que a semana que vem, se tudo der certo lá, né? Tá bem apertado pra ele, né? E sua casinha? Tá. Termina de fazer o material e na outra semana ele falou que monta. Vem cá, pode ir, vai. Precisava, até falei pra ele, precisava mais rápido possível, né? Porque vai começar a chuva. Mas vamos ver, vamos. Vendo aí, se Deus quiser, vai dar tudo certo. E ele faz pra nós, né? Exatamente. Entra pra dentro da casa nova, né, gente? Oi, nossa! Quando tá chegando, eu cheguei arrepiado de felicidade. Gente, é outra casa simples também, de pré-moldado, simples, né? Placa de muro, vamos falar assim. Mas pra nós tá. Tá bom. E é isso aí, gente. Vamos lá, nós vamos reunir, vai. Triturar um capiaçu ali pra nós tratar das vaquinhas. Né, amor? É, gente, isso. E tá bom demais, né, mãe? Tá bom até. Bom demais. E eu ia falar uma coisa e esqueci. Ah, a placa de muro, né? Muita gente tava perguntando. Mas também rapidinho. Monta, rapidinho. É o que cabe no nosso bolso, né, gente? Tem que como a gente dá conta, né? Uhum. Mas e... vai ser bem arrumadinha, bem bonitinha, bem... Com certeza, né? A nossa cara. Calma, né? Já ligou lá o barulhento. Ah, o triturador, gente. Ó, vai moer agora o capiaçu. Paulinho tem medo. Bora mesmo. A jurubeba e as pimentas, né? Aí eu já colhi as jurubeba. Olha o tanto que deu. Deu bastante. Aí agora eu vou estar colhendo os limão pra gente estar curtindo elas, ó. Vou pegar aqui os limão China agora. Aqui tá os limão, ó, já dei uma lavada neles. As jurubeba também já lavei. As pimentas deixei guardada dentro da geladeira pra nós estar curtindo hoje. Essa também murchinha, gente, ó, mas depois que colocar no limão, depois elas voltam normal, tá? Aí agora eu vou estar espremendo os limão aqui, tirando o caldo deles, pra gente estar curtindo aqui as jurubeba e as pimentas também. Tô curtindo um vidro só desse. Esse aqui, vou ver se eu cozinho um arroz. Vou experimentar no arroz, que é muito bom. E... vê se alguém quer também, né? Fazer uma doação. É... isso, gente, olha só. Dá uma ferventada nela aqui. E esperar dar uma cozinhadinha. Aí eu espero escorrer a água dela, né? Aí eu espero esfriar e coloco o limão. Enquanto isso, a linha ferve aqui, vamos tá. Bora primeiro curtir? Bora, já tirei os talinhos delas. E deu bastante, você vai dar tudo ali, né? Uhum. Deu tudo? Deu bastante, né? Dona Fia gosta, né, Aline? Gosta. Do pai. Uhum. Esses dias nós levou pra ela, né? É, levou. Esses dias, assim, um mês atrás. Esses dias. E, gente, eu já espremei aqui os limão, ó. Olha que o tanto que deu. Deu bastante. Já tirei os talinhos das pimentas também. Vou colocar aqui, ó, que eu já enxaguei a vasilhinha. Essa tá bem murcha, mas depois elas voltam, tá, gente? Olha só, essas pimentas aqui, essa aqui é outra qualidade, não é a mesma, não. Essa daqui eu não sei a qualidade dela. Mas vocês sempre perguntam, né? Então eu vou falar que essa aqui é a dedo de moça legítima, tá? Eu sempre falo aqui nos vídeos, porque vocês sempre perguntam pra nós aí, né? Mas essa aqui eu não sei a qualidade dela. Se vocês souberem, falem pra nós, tá? E o caldo... do limão, nós vai estar usando na jurubeba e na pimenta também.
Aí aqui tá o alho também picado. A mãe vai estar colocando o alho, tá? E sal também, né, mãe? Sal também. Tem o sal. Será... um pouquinho de sal. Vai ver se... vai colocar aí dentro as pimenta? Vou colocar aqui. Como é que... meus vidros aí acabaram? É. Vou colocar isso aqui. Aí dentro do litro, nós já vai colocar o alho. Olha a vontade, viu, gente? Porque tem dois alhos aqui. Mas o alho, era, como era grande o alho, vou botar um pra cada um, né? Tem gente que gosta de ferventar as pimentas também, né? Mas nós sempre faz assim. É, curte já no limão. Não precisa ferventar, não. O interessante, Aline, que volta todinho, né? A pimenta tá mais roxa, volta todinho com o limão, né? É. E eu quero experimentar pra ver se essa dedo de moça aí é boa mesmo, curtida. Nossa, mas ela verde é saborosa, viu, gente, na comida. Imagina ela madura, depois de curtida. Eu acho que essa aqui também é dedo de moça, Aline. Ela mandou direito, eu acho, de qualidade, eu acho. Deve ser maior, né? A dedo de moça maior. Não arde essa grandona aí, né? A gente já picou ela no meio... no meio não, em cima do arroz. Tem gosto de pimentão. Parece pimentão. Mini pimentão, né, mãe? Qual faz? Essa grossona? É. Ai. Já essa daqui é meio ardidinha, mas ela é mais pra cheiro, tá? Não arde tanto, não. Esse aqui tá mais seco, não vou colocar, não. Passou da hora, né? Quer dizer, tá seca pra seca. Essa aqui tá só murcha, né? Duas colherzinhas de chá, de sal. Aí vem com limão agora, com caldo aqui. Até cobrir elas, né? É, até cobrir. Nossa, que cheirinho bom. Tá bom, lindo. Cheirinho de pimenta curtida é bom, hein? Mas essa aí já tá cheirosa. Tá cheirando. Por outro aqui, ó. Quantos dias, mais ou menos, mãe, pra curtir? Ali, uns 5 dias, tá cheirando já gostosa, né? Já um cheirinho bom. É. E... tem pimenta também, né? E uns 10 dias que vai estar curtida já. Aquela mais molinha, né? 10, 15 dias. É, por aí. Bom. Quando vocês verem que já tá molinha já, curtida, cheirosa. É como essa aqui tá pra cima, porque ela está mais firminha, né? E quando elas começar a curtir, ela vai descendo. Às vezes vocês vêm cá, balança um pouquinho, pra elas mexerem assim, ó. Né? Às vezes vai dar um pouquinho de gás, vocês abrem devagarzinho. Todo dia vocês vai lá devagarzinho assim, pra não criar gás, às vezes cria gás. E tem gente que gosta, a gente ferver o limão. Ferve o limão, deixa esfriar e coloca. Eu sempre conheci assim, já o caldo cru já, né? Tem gente que ferventa também as pimentas junto, né? Já vi. Faz sempre de jeito certo. Delicioso. É desse jeito aí também dá certo, nós faz. Fica muito gostoso, não é jeito. Não é a berinjela. Berinjela não, a jurubeba. Não é a jurubeba lá. Já cozinhou já. Depois de uns 3 minutinhos ali. É, mais ou menos uns 3 começou minutos. Ferver, começou a ferver, tá bom. Viu, ó. Essa molinha já tá mole. Vou desligar agora. Escorrer. Levar ela pra mesa agora? Isso. Deixa eu dar uma esfriadinha aqui. Enquanto isso, vou pôr o sal aqui também. Mesmo processo. Como isso aqui é mais, eu coloco umas 3 colherzinhas assim, ó. Não fica salgado, né, pessoal? Só pra conservar. Última vez nós ensinou a curtir pimenta, tinha muita gente perguntando se não fica salgado. Não fica. E não fica azedo, tá, gente? Por causa do limão. Muita gente perguntou também sobre o limão, se não fica azedo. Não fica. A Cleo tá a prova lá nele, né? Curtiu pra ela, né? Ela vai falar pra mais ficou bom. Não fica azedo, gente. Fica saboroso. Saboroso, nem fica salgado. Vai deixar ela curtir pra ficar mais saboroso o limão. O sal conserva, né? Pra não estragar. E tem gente que gosta também de curtir no óleo. Só que eu acho que fica muito forte, muito ardida. No óleo é bom, hein? Nossa. Eu prefiro no limão. É mais saborosa. Tem no vinagre. Bora pôr aqui, ó. É, não esfriou totalmente, né? Deu só uma esfriadinha. Opa!
tá voando jurubeba pra todo canto aqui. Só uma, Caio. Vai ficar pichurando depois. Né? Quer correr? Depois de curtido. Bom, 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 bom demais, senhor. Ó, sobrou não precisa. Limão, né? Nossa, eu pensei que não ia dar eu o limão. Também. Não precisa deixar esfriar de tudo, tudo não, tá, gente? É. Ó. Deixa eu dar uma sacudida aqui por causa do sal. Uau, que delícia. Top, hein, Aline? Já tá boiando já. Eu tô doidinha pra experimentar essa pimenta aqui, ó. Isso aqui, e engraçado, Aline, que essa jurubeba aqui, ela é remédio, né? É. É o fígado, né, eu acho. Amargo, ela é amarguinha, igual tipo giló. Uhum, parece giló. Ela é um remédio, ela é saudável, né? Ela é saudável, a gente tá comendo ela no dia a dia com arroz, igual... uma pimenta mesmo. Mas e... vou curtir essa aqui. Aí o resto... assim, não tem o pé, não tem uma... chegar com a pessoa pra almoçar. Ah, veio o jurubeba ali. Vocês têm curtido? Não tem. Ai. Então, e nossa. Também tava fazendo doct, umas já secando, serve lá. Pois é. Aí eu falei, não, hoje eu vou colher e vou mostrar pro pessoal, porque tinha muita gente perguntando como que nós curte jurubeba e a pimenta. Mas é carão, né? Pessoal, tem gente que fica carona, depois... Fala, tem jurubeba, tem o pé ali, vocês têm, né? Curtido aí? Pois é, e o resto, nós vai fazer um pouco no arroz, né? Isso. Pra experimentar e depois nós... dá pra alguém também, né? Doação. É. Ai, pra não perder, né? Que daqui um dia também tem mais jurubeba ali no pé, porque aquele pé ali, gente, é farturento. Ele é pequenininho, mas é farturento. Graças a Deus, e... meu pai que ia amar, né? Se desse pra mandar pra ele, hein? Vê só se... com a tia Alia que dá pra mandar, né? Que ela vai direto em Turama. Vou ver com a Alia. O pai dela é sábado. Ela vem sábado aqui? Vai vir? Vai. Ó. Oh. Estamos prontos de vir. Ó, dá certo então. Mas eu mando com ela. Tem umas coisas já... o colorau eu mandei com ela que dia que vem, no seu aniversário? Os peixes também, né? Mandei os peixes, já mandei o colorau. Mando pra dar pro meu pai, que é mais fácil dela ir do que eu. Mas eu tô precisando de lá do meu pai também, né, gente? Faz tempo. Faço uma ligação pra ele, conversa, mas assim, não é uma coisa, minha né? Avó também, né? Faz tem tempo também, que você... minha mãe também. É. Tem que ir lá também, gente. Mas só que... como tira o leite tarde, né? É difícil agora. Leite cedo de tarde, como é longe, tira leite cedo de tarde. Como diz, tem que madrugar pra ir, né? Porque é só na estrada. Aproveita nada, viagem. A senhora viu o tanto de mudinha que tem ali de jurubeba? É bastante, viu? E tá grandona. Uhum. Tem uns jurubeba, cai a semente, cai, é, seca, né? Uhum. Tem o colorau também, do urucum, né? Tem, bem, tem bastante mudinha lá de urucum também. Isso aí, gente. Vocês gostaram do vídeo aí? Nossa, hoje... várias bênçãos e um vídeo, né, mãe? Um vídeo. Várias bênçãos e um vídeo. Olha a chuva, a casa, né, que chegou um pouco dos materiais. Isso. E o triturador, começou a tratar das vacas, né? Graças a Deus. Tem mais que agradecer a Deus por tudo que tem feito em nossas vidas, pelas maravilhas deles que nos tenha concedido, né? É. Porque... nós vivemos pela graça dele, né? E a graça dele alcança nós todos os dias, todas as manhãs, né? A gente acorda, né? A graça dele já nos alcança, já a graça do Senhor em nossas vidas. Porque Deus é maravilhoso, né? Deus é tremendo, Deus é muito bom. O amor de Deus por nós é inexplicável, o amor dele por nós. Porque ele cuida nos mínimos detalhes. Pode reparar, pode perceber. Às vezes a gente nem vê, detalhes, né? Ele fala que a gente não vê com os pássaros, fala, em várias coisas ele fala com a gente. Basta prestar atenção, para nós abrir nossos olhos espiritualmente e enxergar que ele tá sempre falando com nós. Às vezes nós não vemos, né? Nós não vemos ele, mas veja as coisas que acontecem ao nosso redor, né? Porque a grandeza dele é muito grande em nossas vidas. Tem mais que agradecer a Deus por tudo, por tudo que tem feito na minha vida, na vida da minha família. E é isso aí, gente. Até emocionei, porque, nossa, Deus, já é tipo assim, um começo, né? É. De um sonho. É um começo porque
como a casa aqui é muito a mais aberta, né? Muito poeira. Como diz, todas as casas têm poeira. Pode ser forrada que for, laje que for, parede que for. Em casa, laje e tinha poeira. Mas só que aqui, gente, é poeira viva mesmo. Não é reclamando, né? Não é reclamando, é terra, gente. Deus sabe e conhece nossas necessidades. E todos os dias ele supre as nossas necessidades, nossas vidas. Eu tenho um amor tão grande por nosso Deus, porque o amor dele é imenso. Por que não amar ele, né, também? Como ele, não como ele ama nós, que ele ama nós mais, que é mais do que nós, né? Às vezes nós não merecemos, porque nós somos falhos, né? E se alguém falar que nós todos somos falhos, né? Ninguém é perfeito, perfeito é só nosso Deus. Nós todos os dias nós aperfeiçoamos, né? Para ser, né? Como o mandamento, né? O mandamento da palavra de Deus, nós ser correto, né? Andar conforme o mandamento do Senhor Jesus na Bíblia escrito, né? Gente, obrigada a todos vocês aí por fazer parte da nossa vida, da nossa família. E deixa um momento tão especial pra nós, tá? Compartilha esse vídeo, se inscreve se você for novo por aqui, gente. Não deixe de se inscrever, porque se é todos que assistiu o vídeo, se inscrever, vamos logo bater esse 100 mil e logo vai fazer uma festa, comemoração de 100 mil inscritos. E mais um sonho, né, também, chegar aos 100 mil inscritos. Se Deus quiser, Deus vai nos abençoar. Ainda esse ano vai chegar nos 100 mil, gente. Deus quiser ano. E Ele quer. Pela graça de Deus, né? Vamos conseguir. Gente, Paulinho tá com um novo visual, ó. Cortou o cabelinho. Nossa, pessoal, os cabelinhos, ó. Tá chique agora, né? Que chique. Tá lindo, né? Lindo. Gente, então já vamos finalizar o vídeo. Tá? Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, como minha mãe disse. Se inscreve aqui no canal também, se você não for inscrito. Compartilha o vídeo também, tá bom? Muito importante. Fiquem todos com Deus. Um super abraço. Vamos mostrar pra vocês cada etapa, né? Com certeza. Cada etapa da casa, gente, porque sempre vamos atualizando vocês aí. É isso. E vamos mostrar depois como vai ser, né? Nos vídeos anteriores aí, né? Como vai ser a casa, o tamanho, quantos quartos, né? Novidade, gente. Se ligadinha aí, tem novidades, muitas novidades por aí, viu? Se Deus quiser. Prepara o coração aí, viu, gente? Prepara o coração, gente. Fica ligadinha aí, ó. Ativando toda a notificação pra chegar aí. Ativa aí pra toda a notificação chegar aí pra vocês. Vocês que estão tá conferindo. E é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus. Super abraço e tchau. É isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, gente. Tchau.